pessoal, boa tarde. Eu tô de volta com mais programa TVK, trazendo mais ofertas para você. Você acompanhou aí o Leste Notícias, agora as notícias automotivas do Leste de Minas Gerais. E olha, para começar, um abraço especial pro pessoal da Provale. Você quer garantir o seu patrimônio contra incêndio, furto, acidente, enfim, tudo, você liga agora para a Provale. A Provale, Associação de Proprietários de Veículos do Rio Doce. O telefone tá embaixo do vídeo, código de área 33-3279-0003. Liga agora e consulte o nosso representante. Gente, para começar hoje, e de grande estilo, comemorando o primeiro aniversário, o primeiro ano dessa empresa, que é a Vitrine Automóveis, que a gente tem com muito carinho, com muito respeito. Ei, Diego, como é que vai? Tudo bom, cara? Tudo bem, Kent. Hoje servindo um café, dá mais um café da manhã aí pra gente, olha. Café da manhã, pra quem não veio, perdeu, né? Mas depois a gente dá um pouquinho mais. Dá outro café da manhã pro pessoal, né? Com certeza, Kent. O presente pra você são os preços na melhor condição possível, preços baratos. E lembrar que esse um ano, uma retrospectiva aqui pra gente foi muito bom, né, Diego? Foi excelente, né, Kent? Nós tivemos aí uma experiência de um ano com o nosso parceiro, nosso amigo, você no programa, com todos aí de Valadares e região, e tem sido uma coisa maravilhosa. Nesse um ano já vendemos muito carro também, né? Muito carro. E até interessante, se nós estamos viajando, eu, Mauro, Carlinho, e às vezes nós ligamos falando assim, ó, vi um carro da Vitrine, vi outro carro da Vitrine, e assim, tem sido um resultado maravilhoso pra gente. É isso aí. O mais importante é saber que um ano se passou, mostrou, estabeleceram, são pessoas de muita responsabilidade, de credibilidade, são os rapazes que estão no mercado já há muito tempo, ajudei falando rapaz aí, né? Estão no mercado há muito tempo, são pessoas idôneas, são pessoas que eu assino embaixo e pode ter certeza, um ano se passou e muitos outros anos irão se passar e muitos carros nós ainda vamos vender, não é isso? Com certeza. É isso aí. Quer ver? Vamos lá, a gente quase não teve tempo para falar de carro, mas vamos começar algumas ofertas. O primeiro que eu tenho. Primeira oferta, nós temos um Crossox 2006-2007, 1.6 completo, Kennedy. Nós vamos fazer nesse carro R$30.900. A segunda oferta? Segunda oferta, nós temos um Gol 2009-2010, 1.0 geração 5 completo. Nós vamos fazer nesse carro na promoção, Kennedy, R$24.900. A terceira oferta? Nós temos um Palio 1.4 ELX, Kennedy, 2008-2008 completo. Modelo novo, nós vamos fazer nesse carro aí, Kennedy, R$26.900. Muito bem, a quarta oferta? Na próxima oferta, nós temos um Fit Uno 2006-2006, 4 portas básico. Vamos fazer nesse carro R$16.900. E para finalizar? Para finalizar, nós temos um Honda Civic 2008-2008, mais novo de Valadares, Kennedy. Então eu vou fazer nesse carro R$39.900. Gente, lembrando então que a Vitrine Automóvel fica aqui, olha, na Avenida Brasil, não é isso? O telefone é o código de área 3221-9900. Ou pelo celular 8850-2025. Parabéns, feliz aniversário para a Vitrine Automóveis, para você e para toda a equipe. Se Deus quiser, vendendo muito carro. Com certeza. Sucesso. Vamos lá, próximas ofertas. De volta com mais ofertas para vocês, eu falo da JJ Veículos Jefferson e Jander, não é esse o nome? Exatamente. Vamos lá para as ofertas, o primeiro carro que eu tenho é o que? Fiat Uno? Você tem um Fiat Uno 2010-2011, um carro com vidro, travas e alarme, carro show, show, show de bola, viu, Kennedy? Tá para R$20.900. Tem mais um, ó. Tem um 2008-2008, um carro também com vidro, travas e alarme, com kit way, esse carro tá para R$18.000. Tem Space Fox. Exatamente, tem uma Space Fox 2007-2008, com Fortline, um carro extra, esse carro tá para R$29.000. Depois pulamos pro quê? O Gol? É, tem um Gol Espécie 2004-2004, esse carro tá para R$12.900. Depois eu tenho o quê mesmo? Um Palio 2007, extra, preto, um carro maravilhoso, duas portas, esse carro tá para R$16.500. Depois do Palio eu tenho... Ah, joia rara, né? É um Peugeot 307 PEC. Com teto solar, controle de som no volante, o carro extra, roda 17, o carro tá para R$29.900. E claro, financiamento facilitado, enfim, tudo, né, Jefferson? Isso. Vamos lembrar, JJ Veículos da Avenida Brasil? É número 4504. O telefone é o código de área 33? 3277-7754. Celular? 8886-7866. Ligue à vontade e faça um bom negócio, não é isso? Isso mesmo. Meu querido, obrigado a você, ótima tarde, bons negócios, tá bom? Copauto, Cooperativa Nacional Mista de Consumo e Transporte Limitado, informa. Você que tem um carro, moto ou caminhão financiado e está sentindo o peso das parcelas no seu orçamento, não perca mais dinheiro. Conheça seus direitos. Faça a revisão e redução destes valores agora mesmo. A Copauto tem uma equipe altamente qualificada para cobrar o que é seu. Ligue agora 3225-1054, 3278-8008 ou 3084-3086. Copauto, defendendo seus direitos. Rua Bárbara Eleodora, 753, Governador Valadares. E eu continuo com mais ofertas para vocês. Eu falo aqui da Vega Automóveis. Eloísio, como é que vai? Tudo bem? Boa tarde. Boa tarde. Vamos lá para as ofertas? Vamos. Primeiro carro que nós temos, qual que é? Nós temos um Gol G3 Plus 2001,
Ele é completo, tem rodas de liga leve na cor bege, entrada e mais 48 parcelas de R$ 462. Palio. O Palio ELX 2005 na cor vermelha, lindo carro, completo, entrada mais 60 parcelas de R$ 500. Muito bem, a terceira oferta que eu tenho. Um Assaveiro G5 1.6 na cor prata básica, entrada mais 60 parcelas de R$ 565. Muito bem, depois eu tenho um Uno Minifá. Esse Uno Minifire aqui, que é raridade, flex, 4 portas, 2006, esse carro tem vida, vidro, trava e alarme, mais kit visibilidade. Entrada, mais 60 parcelas de R$ 432 fixa. E para finalizar, uma Sportage. Uma Sportage 2009-2010, na cor preta. Esse carro completíssimo, preço especial, para conferir aqui na loja comigo. E para obter informações, liga agora. O código de área é 33, o telefone... 3212-6600. E tem o celular que fala com você. 8844-8960. Muito obrigado você pelas suas informações. Obrigado. Uma ótima tarde e bons negócios, tá bom? Okay. TV Car Negócio pra gente é coisa séria. Vamos lá, próximas ofertas. De volta com mais ofertas para vocês, Via Brasil Veículos, Lúcio. Como é que vai? Tudo aí, bem, Lúcio? Amigo. Vamos lá para as ofertas? Bem. Vamos lá. Primeiro Capricha, carro, primeiro carro. É uma Estrada Caminho Dupla, 2010-10, carro fino, pouquíssimo rodado. Vem para cá conferir, R$ 40 mil. Depois eu tenho uma Escapade, é isso? Isso, 2011 com 19 mil quilômetros. Família, pessoal que quer viajar, levar bagagem, final de ano. É um carrinho que está aí, nós não vamos anunciar o preço aqui não. Siena? Isso, nós temos um Siena Celebrate, de 2008, completo. Carro com R$ 24 mil. Nós temos um... Sim, nós temos aqui uma joia rara também, que é um Classic 2009 com 40 mil quilômetros rodados. Muito único bem. Dono. Carro com R$ 24 mil também. Ali ao fundo eu tenho... Ah, sim, ali tem um Corsinha 2000, 14.900. Direção, vidro elétrico, enfim, carro para vir conferir. E aqui um Corsa Hatch. Nós vamos fechar aqui no Corsa Hatch, que é um Corsinha 2003, 1.8 prêmio, modelo novo. Quente, carro de R$ 20 mil. E liga agora para ter informações com o Lúcio, código de área 33. 3212-7161. Ou pelo celular. 8816-0015, amigão. É isso aí. Obrigado você, Lúcio. Ótima tarde, bons negócios, tá bom? Vamos lá, próximas ofertas. Sames Distribuidora, tudo em balas, pirulitos, doces, chocolates, chicletes, biscoitos, pipocas, artigos para festas e embalagens em geral. Vendas no atacado e varejo pelos menores preços. Atendemos a toda a região. Ligue e confira. Portanto, não se esqueça, o nome é Sames Distribuidora. Rua Francisco Caetano Pimentel, 743, Vila Isa, Governador Valadares. Telefone 3273-1140. E eu continuo com mais ofertas e eu falo da Mix Car. Ei, Hamilton, como é que vai? Com tudo certeza. Bem? Coração batendo devagarinho, então, clima, tudo bem? Tudo bem, tudo firme e forte. Primeiro como carro que eu tenho. Nós temos saber de 2012, 2013 aí. Carro novinho, tá, gente? Esse carro tá com 3 mil quilômetros rodados, esse carro para R$ 43.900. Tem choromela nisso ainda? Com certeza, tem choromela, tem um preço diferenciado. Ó, nós temos aí Honda 2007 é segunda automático. Oferta. Segunda oferta, tá, gente? Esse carro 2007 automático, novinho, único dono. Esse carro para R$ 38.500. R$ 38.500, muito bem. Terceira oferta. Terceira oferta. Prisma 2009-2010, tá? 1.4, max. Com ar de acelmo de trava, capa R$ 26.900. R$ 26.900, bom preço. A quarta oferta é uma Estrada 1.4 com ar de direção, R$ 23.500. E vamos depois lá. Nós temos lá um Uno 2011-2012 Kitway, tá, gente? Carro novinho. Esse carro, preço promocional nele aqui hoje, para R$ 26.500. R$ 26.500. E a outra oferta? E a outra oferta, um Arranja. Range 2004-2005, 4x4, XLT, carro maravilhoso, tá, gente? Esse carro para R$ 37.900. Ligue agora e fale com o Hamilton, código de área 33, o telefone. 3275-1199. Ok, ou pelo celular. 8801-7173. É isso aí. Obrigado você, uma ótima tarde, bons negócios. Desculpa alguma coisa? Ah, sem problema. Neymar. Vamos lá, próximas ofertas. De volta com mais ofertas para vocês, é Paiva Motos. Tatiana, tudo bem, querida? Joia. Vamos lá para as ofertas? Primeira oferta que eu tenho da Paiva Motos é o quê? Uma XRE 300? Uma XRE 2011, essa moto está com 6 mil quilômetros rodados, ela está saindo a 11.800. Agora eu tenho o quê? Uma Titan? Uma Titan 150, partida elétrica e freio a disco, 2005, raridade, Kennedy. Entrada, mais 14 parcelinhas de R$ 199. Olha só, agora eu tenho o quê? É Bros? É uma Bros, partida elétrica e freio a disco, 2011,
com 8.800 km rodados a 8.500. Agora eu tenho uma Titan. É uma Titan 150SX 2011-2011 com 9.000 km rodados a R$7.000. Tornada a próxima moto. 2008-2008 a 8.500. Agora uma Twister. É uma Twister 2008-2008 com 28 mil km rodados a R$7.000. Titan é a próxima. É uma Titan 150 partida elétrica 2009-2009, essa semana em promoção, tá? De R$6.000, ela vai estar saindo a R$5.700. E pra finalizar, o que é? Outra Titan? Uma Titan KS 2008-2008, essa Titan ela tá saindo a R$4.300. R$4.300. Pra falar com a Tatiana, ligue pra Paiva Motos. Código de área é 33-3273-2202. É isso aí. Obrigado, você querido. Ótima tarde, bons negócios, tá bom? Vamos lá, próximas ofertas. De volta com mais ofertas para vocês, eu falo da Dantas K, Adriano. Tudo como é que vai? Querido. Beleza? Vamos lá para as ofertas, primeiro carro que eu tenho. Primeiro carro que eu tenho é um Celta Life, quatro portas, prata, que esse carro é básico e o preço dele é R$18.900. Segundo carro? Segundo carro é um Saveiro 2003-2003, 1.6, que na cor prata, carro muito conservado, abaixo da tabela. Esse carro peça nela R$15.900. Palio? Agora é um Palio Celebration 2012, completinho, que esse carro de R$27.900, vou fazer ele por R$26.500. Fiat Uno. Fiat Uno Fire também, 2002, quatro portas completinho, Kennedy. Esse carro, o preço dele é R$13.500. Depois eu tenho o Classic 99 completinho, Kennedy. Esse carro eu faço nele R$12.900. E pra finalizar, é o Saveiro 1.6 2009 com ar-condicionado, quatro pneuzinho novo, carro muito novo, por apenas R$21.900. Liga agora e obtém informações. Dantas Car, código de área é 33-3275-5998. Ou celular 88995998. É isso aí. Obrigado você, Adriano. Ótima tarde e bons negócios. Final do TV Car. Eu volto amanhã trazendo mais ofertas. O meu site é o www.programadvcar.com.br. Quer anunciar nesse programa? Liga agora. Código de área é 33-3277-9790. Obrigado você pelo carinho da audiência. Fica agora com o Balanço Geral e que a paz do Senhor Jesus Cristo esteja com todos. Beijo no coração. Boa tarde. Tchau.